Olá, amigos da TV Mundo Maior. Começa agora o programa Ciência e Espiritualidade. E hoje o nosso tema é humanização hospitalar. Olá, amigo do Ciência e Espiritualidade. Nós estamos hoje para falar sobre um assunto que está em moda hoje em dia, a humanização hospitalar. Mas eu pergunto, humanizar, quando nós usamos a palavra humanizar, já não soa algo errado? Como humanizar a medicina, humanizar o atendimento médico na UTI, humanizar o atendimento dentro de um hospital. Ora, não somos seres humanos cuidando de seres humanos? Será que é necessário discutir a humanização? Talvez o que nós estejamos buscando é uma adequação à situação da morte, do morrer, que nós ainda não aceitamos. A dificuldade que nós temos de enfrentar a dor e o sofrimento. Tanto os pacientes quanto os médicos e os profissionais da área da saúde. Esse termo humanização talvez queira dizer uma nova fase, um novo objetivo para o atendimento daqueles que sofrem, sejam doenças que têm resolutividade ou doenças que vão levar o paciente à morte, ao desencarne. E alguns grupos têm trabalhado de maneira bastante intensa nesse processo. Nesse processo de adequação dos hospitais, do atendimento médico. E a ONG Canto Cidadão é um desses grupos. E hoje o Ciência e Espiritualidade vai entrevistar Felipe Melo, que é o presidente da Canto Cidadão, e ele vai contar um pouquinho sobre esse trabalho que eles estão fazendo nos hospitais, tentando amenizar o peso que o ambiente hospitalar tem sobre aqueles que adoecem, aqueles que sofrem. Vamos à nossa entrevista. Para conversar sobre esse tema, humanização hospitalar, eu estou aqui no estúdio com o Felipe Melo. Ele é diretor da ONG Canto Cidadão, certo, Felipe? É isso mesmo, Joana. Bom, muito obrigada por estar aqui para falar um pouquinho mais sobre esse tema que é tão interessante, né, e está despontando hoje em dia, certo? Sem dúvida alguma. Em primeiro lugar, queria agradecer à TV Mundo Maior por essa irresponsabilidade de me chamar mais uma vez para vir aqui. Eu fico sempre pensando, sabe, Giovana, quando a TV chama uma vez, é porque pode estar desavisada, né? Fala, não, vamos chamar, quem sabe é legal, né? Mas quando chama pela segunda vez, ou não tem nenhuma outra opção para chamar, que não é o caso de vocês, ou de alguma forma é o que a gente fala contribui para a história. E a gente está aqui para falar desse tema humanização, que o Canto Cidadão vem desenvolvendo há alguns anos com a prática de atividades de humanização e também com estudos a este respeito. Até recentemente fizemos um curso de 8 horas para falar com as pessoas sobre possíveis práticas que possam tornar o hospital algo mais colorido. Colorido no sentido Como fazer simbólico. isso? Como fazer isso? Olha, se eu soubesse exatamente como fazer, tivesse uma forma correta, eu estaria muito rico, no mínimo. Mas não é exatamente esse o nosso objetivo. Nosso objetivo é provocar as pessoas. Porque lá no Canto Cidadão nós temos um grupo chamado Doutores Cidadãos. Até já falamos sobre esse grupo aqui na TV Mundo Maior. Que é um grupo de palhaços hospitalares, que não são palhaços profissionais, eles são capacitados pelo Canto Cidadão, a professora, o advogado, o engenheiro, para ir aos hospitais públicos e fazer amigos, muito mais do que fazer shows. Então, com esta prática, a gente foi aprendendo que o primeiro passo para você transformar um hospital em algo mais humano, e ao longo deste bate-papo eu quero falar um pouco sobre esse termo humanização, a gente tem uma visão, no mínimo, polêmica sobre esse conceito que se criou. A gente vai lá e a gente descobriu duas coisas. Que se a gente resolver essas duas coisas, a gente consegue avançar 50% de melhoria. Primeiro, olhar nos olhos do paciente quando você fala com ele, né? E o segundo, chamar o paciente pelo nome. Só com essas duas práticas você já avança sensivelmente nos hospitais, né? Então a gente fica à vontade. Você quer fazer uma pergunta Não, para mim, Giovana? você, pelo, né, pelo que você falou, você trata o paciente, né, não como mais um paciente, sim como uma pessoa, um indivíduo que está lá necessitando de um carinho, necessitando de uma atenção, num momento frágil, né, um momento Momento delicado. totalmente frágil, porque no mínimo é uma retribuição de confiança. Eu pergunto a você, e você vê que o seu papel é de perguntar, mas eu queria te perguntar também, perguntar ao telespectador, quais são os dois locais em que uma mãe, vamos pegar o papel, a figura mais simbólica, que é uma mãe que tem um filho pequeno de 2 anos, 3 anos, quais são os dois locais da sociedade que essa mãe entrega esse tesouro, que é um filho da gente, para um estranho e fala, cuida para mim? Os dois locais, Escola hospital e e a hospital. escola, né? São os dois Principalmente a locais. escola, né? Porque hospital ninguém quer. Mas não quer, mas quando precisa, Precisa. entrega na mão do primeiro estranho vestido de branco e fala, leva lá para dentro e cuida para mim.
Então, essa confiança que a sociedade deposita no hospital, deposita na escola, precisa ter a contrapartida dessa resposta de olhar para o indivíduo e falar, dá aqui para mim, eu vou cuidar do seu filho. E quando a gente fala cuidar de uma pessoa, a visão cuidar do corpo ela é muito simplista. É uma visão extremamente técnica e que já está comprovado que não resolve apenas. Ou se resolve, resolve com um custo emocional, com um custo até mesmo financeiro muito maior. Eu estava lendo essa semana uma entrevista que mostra que os pacientes que consideram que a consulta com um médico, especificamente o profissional médico, a consulta que tem um médico mais empático, ou seja, mais interessado em você, essas pessoas curam-se da gripe um dia antes das pessoas que consideram que o médico não lhe deu atenção. Então, um dia inteiro antes. É bastante significativo. É muito mais significativo do que um avanço no medicamento científico, né? Essa relação de confiança, né, ela propicia uma melhora mais rápida, mais acentuada até. Sem dúvida alguma. E assim, eu estava falando no olhar nos olhos, pode parecer muito pouco, mas não. Olhar nos olhos de uma pessoa dá o significado da gente fazer. Eu estou te vendo, eu estou te enxergando. E aí onde entra o palhaço nessa história? O Fernando Pessoa, um grande poeta português, talvez o maior poeta de todos os tempos, de todas as línguas, ele fala que os olhos são a janela da alma. E se a gente pensar que alma, em latim, é ânima, e o palhaço vai animar o hospital, ou a música vai animar o hospital, ou uma brinquedoteca, que é um espaço onde as crianças possam brincar mesmo internadas, são práticas da chamada humanização hospitalar. Além disso, a gente dá a oportunidade dessa criança de continuar os seus estudos, ainda que estejam internadas. Tantas práticas, como artes plásticas também, a religião ser inserida no contexto hospitalar, tudo isso faz com que o paciente se anime, ou seja, a sua alma vibre mais intensamente. E com a sua alma vibrando mais intensamente, a gente se estabelece com a transcendência, com a fé, com a crença de que somos capazes de ultrapassar esse obstáculo. E se o obstáculo do problema físico não pudesse ser ultrapassado por um limite físico, no mínimo a gente vai sofrer menos nessa etapa final da vida do corpo. Então, a humanização é isso, sabe? É o primeiro passo, é olhar nos olhos do paciente e eu te reconheço como ser humano. E a partir disso a gente começa a desenvolver práticas que animem o paciente, ou seja, façam sua alma vibrar. Há quanto tempo você tem esse trabalho? Olha, o que eu sei é 10 anos, nesta vida. Em outras vidas eu não consigo calcular, porque eu não tenho consciência disso. Mas pela fluência e pela naturalidade e por achar tão pertencente à minha vida isso, certamente eu creio que isso me acompanha há bastante tempo. Tá. Mas há 10 anos, ou seja, desde que eu era criança, né? Porque hoje eu estou com 17 anos de idade. Isso vem minha comida. Estou com 32 e, felizmente, desde os 22 eu pratico voluntariado, transformou minha vida para muito melhor. Tá certo, então. Bom, Felipe, nós vamos fazer uma breve pausa e voltamos já já.